Dilma foi afastada das suas funções por causa de 3 decretos de suplementação orçamentária e de uma operação em favor da agricultura familiar. Acusações, aliás, que já foram escancaradas como farsa. O interino Michel Temer, que tomou de assalto o Palácio do Planalto, com críticas severas à condução da economia por Dilma, está fazendo exatamente tudo ao contrário do que havia prometido. Seu governo provisório é uma obra não só de fraude política, mas também de fraude fiscal. O que Temer tem feito é o pagamento descarado da conta do impeachment, em prejuízo completo das finanças do país. É o uso do dinheiro público para assegurar a sua permanência no poder. Se depender de nós da oposição, se depender da vontade da maioria do povo brasileiro, dos movimentos organizados, da sociedade civil, esse governo não vai concretizar esse golpe, porque está aqui, dito com todas as letras, o que será esse governo para o Brasil a partir do momento em que esse presidente se sinta confortavelmente e definitivamente sentado naquela cadeira. Será o Brasil que nenhum de nós quer de volta. Será o Brasil que condenou milhões à miséria extrema, à pobreza absoluta, à exclusão social e à exclusão da cidadania. Será o Brasil do conservadorismo, das ideias retrógradas, onde as mulheres, os jovens, os gays são colocados numa posição de discriminação permanente e negativa nos seus direitos e no atendimento às suas demandas. Por isso, senhor presidente, nós estaremos aqui o tempo inteiro a denunciar o conteúdo que tem esse governo, a sua plataforma política de retrocesso, a sua plataforma econômica comprometida com os grandes empresários, com os bancos, com os grandes e mais ricos desse país e contra o povo pobre. E continuaremos no chamado a que toda a população brasileira impeça a descontinuidade da democracia, o desrespeito à Constituição e o golpe que eles pretendem perpetrar.